Buenas moçada, começando mais um vídeo aqui no canal Tá Na Mão. Seguinte, hoje temos aí de novo no nosso estúdio. Tentei usar isso aqui, ó, essa Canon pra gravar. Mano, impossível, ela grava um pouco, ela para. O foco dela não é bom, mano, fica saindo toda hora da minha cara. Mano, em breve aí vão estar investindo aí numa câmera top pra tá fazendo esse tipo de vídeo pra vocês, beleza? Mas enquanto não conseguimos investir, vamos assim mesmo. Desculpa aí um pouquinho do granular que tem na imagem. Seguinte, mano, hoje vamos fazer aquele videozão reagindo ao som dos inscritos, beleza? Vamos partindo aí então pro nosso primeiro vídeo. É do William. Mano, ele olhou pra comprar minha outra saveira e tudo mais. Ele comprou uma saveira aí de uma cidade vizinha. E, mano, vamos tá olhando aí o som dele, mano. Bora. Então, mano, eu tô vendo aqui. É os MG, os Ômega em K2, isso aí. Aê, piranha, tu vai fuder no chão. Aê, piranha, Mano, top o som dele. Top de verdade. Achei top, ele tá usando 6 Ômega. Mano, filé, velho. Filé mesmo. Mano, quero tá pedindo desculpa aí, porque eu não vou me lembrar o nome de todo mundo, eu acabei não anotando. Quando aparecer o seu som aí, deixa um minuto que apareceu ele, deixa aí nos comentários e dá aquele feedback aí pro vídeo, beleza? Vamos ir pro próximo som. Vamos ver aí. Não consigo ver o que é dali. Mano, 6 falantes também, é os Hard 550, acho que é. Mano, top mesmo. 6 Hardzinho 550. Cara, o que eu digo? Esses Hardzinhos eles tocam bem, mas eu acho que toca muito seco, mano. Eu curto mais um gravão. Mas top aí, parabéns pelo som. Vamos passando aí pro próximo. O próximo é aqui da minha cidade. Ele é quase meu vizinho aí, baita bruxo meu, me ajudou aí nos empenhos, já apareceu aí indiretamente num vídeo. É o som do Geomir, mano. Ele tem uma Paraty, ele usava uns tornadão que veio. O grave do troço destruía, mano. Agora ele tá com 4 Ultra, dá uma olhadinha aí tocando. Essa é top, né, gurizada? Seguinte, aproveitar e vou estar mandando um salve pra equipe Junto e Misturado, que faço parte lá no grupinho do Whats. Então, mano, apesar de eu não falar muito lá, temos sempre acompanhando. Top demais mandando aquele salve, mano. Vamos estar passando aí pro próximo. Então, mano, esse aqui eu não vou me lembrar, agora me deu um branco, velho. Eu sei quem é, mas me deu um branco, mano. Me deu um branco. Travadinha na hora de sentar por cima, travadinha na hora de sentar por cima, tava dando uma travadinha, tocando bem, velho. Triozão aí tocando bem. Mano, veio gente me perguntar, pode mandar trio? Pode mandar isso? Pode mandar aquilo? Pode, mano. Aqui não tem essa de, ai, só manda, só vai aparecer no vídeo se o som for gigante, se o som for grande. Não, mano, velho. Pode mandar trio, pode mandar aí o que tu tiver, mano. O importante aí é ter teu sonzinho aí, tri. E é isso aí, mano. Independente aí, tem que ser feliz com o que o cara tem, né, mano? Agradecer aí o que o cara tem. Vamos dar uma olhada aí, mais uma saveirinha cross vermelha. Não problema, a nossa vida é tipo um filme de cinema, de assalto, a nova cena, e na garupa do foguete, a morena de barquinho, a chegada de panela, e tanta fase, até por isso a humildade vem. O estrobo, mano, o sequencial no ritmo do som ali. Curti, mano, curti mesmo. Parabéns aí pelo projetinho. Vamos aí, tá passando pra mais um. Ah, gurizada, esse próximo aqui é do meu cunhado, mano. Vou estar mostrando 2 projetos dele. Primeiro com o Spider Caos e segundo aí com o Ômega. Ó, com o Spider Caos.
A primeira aí dele é com os caos. Vamos ver se o outro tá na sequência aqui. Não, mano. O outro não tá na sequência, mas acho que é aqui, ó. Aí, ó, com os mentor. Deixa eu tá abrindo a tela aqui pra vocês. Ó, agora com os mentor. 5K. Violino Impacto. Aqui o grave é forte. Eu prefiro com os caos, mano. Com os caos eu acho bem mais extremo. Assim tá forte igual, mas com os caos eu acho mais massa. Gosto é gosto, né, gurizada? Eu prefiro caos aí, todo mundo sabe que eu sou fã dos caos, então não adianta. Vamos tá passando aí agora pra uma Saveirinho Surf. Me mandou aí também, mas eu não lembro o nome, desculpa mesmo. Vamos tá dando uma olhada aí o que que tem. Falando só fechado aí, mano, não tem como saber o que que tem. Mas o grave, pelo visto, tá bonito. Videozinho curto aí, 18 segundos. Vamos pro próximo aí. Mano, esse próximo aqui, essa saveira é muito top, mano. Dá uma olhada aí. Que nada essa saveira. Olha que nada. Gurizada, quando for mandar aí, tenta mandar aí uma resolução boa, tá ligado? É o primeiro vídeo que nós estamos fazendo, então vai ter vários desse tipo aqui. Então tentem mandar aí uma resolução melhorzinha, mano, pra dar aquela facilitada pra nós. Olha o interno. Nossa, mano, achei que era cross, mas não é. Made em favela ali do lado. Eu tô apontando, mano, porque eu tô olhando aqui no vídeo de frente pra mim. Então por isso que eu acabei apontando aqui. Mas pra vocês o vídeo vai estar aparecendo aqui do ladinho. Vamos tá passando aí pro próximo. Mano, 6 hard, mano. Olha aí que o bagulho estrala. Olha essa saveiro, velho. Nossa, mano, essa tem meu coração essas saveiros aí, velho. Parabéns, mano, lindo som, linda saveiro. O próximo aí é de uma carretinha. Mano, como desloca o ar, né, velho? A carretinha aí dá pra ver que tem pressão. Top demais, mano. Aí, ó, mais um som que não tá mutado no carro. Top, mano. Painelzinho, barramento ali, tudo. Top mesmo. Vamos pro próximo aí. Já gostei que a lanchinha, mano. Já deram meu like aí. Olha que massa, mano. Top, mano. Top mesmo. Parabéns aí pelo som. Cara, achei muito massa ali, já me ganhou por ser bandinha. Gurizada, esse próximo que eu vou mostrar é de um amigo meu que também tem canal. Mano, os vídeos dele são top. Mano, Carlinho CH, top demais, mano. Dá uma olhada aí. Só quero te papar, vai virar minha
refém. Uma colocada só te volto só ano que vem. Só quero te tocar, vai virar minha refém. Colocada só te volto só ano que vem. Colocada só te volto só ano que vem. Será que toca, mano, velho? Elas tocam demais, mano. Pro próximo aí, então, outros hard. Eu vou sarrar dessa novinha de copo na mão. Vou sarrar dessa novinha que tá de copo na mão. Vou sarrar dessa novinha de copo na mão. Vou sarrar dessa novinha que tá de copo na mão. Se safunda, se safunda, se safunda. Mano, top demais os hard tocando. Vamos dar passando aí pro próximo. Vamos ver o que é. Tocando bem mesmo, mano. Gravão. Vamos pra mais um aí. Montada aí NMA. Vamos ver aí. E é no quarto, parece. Massa, mano. No quarto. Mano, top demais, velho. Top demais mesmo no quarto aí. Olha, mais um aí montadinho com hard. Então vem de ré, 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 vem de ré. Abra mar, encosta aqui. Então vem de ré, vem de ré, vem de ré. Mano, o hard toca bem, né? Como eu falei, mano, a única coisa que eu trocaria meus caos hoje seria por uns hard, mas é difícil. Pretendo não sair aí do caos. Vamos olhar mais um aí. Barradizão top. Perigosa, quero replay daquela noite, ela sentando na piroca. Atrevida, venenosa. Olha só, mano. Não tem, mano. Spider é Spider. Caos é caos, top demais, mano. E o rádiozão que eu me encantei, mano. Bah, rádiozão top demais. Uma som digital, JFA ligado ali no... fontezinha. Top, mano. Top mesmo. Baita projetinho, mano. Tá aí um projeto que eu teria, gurizada. De verdade mesmo. Teria um projetinho assim. Um triozão com uma som digital. E uma fontezinha ali também pra dar aquela segurada. Teria. Vamos pro próximo aí. Mano, essas músicas desses fãs eu Taca a perereca por cima da Big Mano, top. Espancando forte no quarto, mano. Imagina como é que deve estar as paredes. Como deve estar o forrinho dele, mano. Mais um Spider, ó. 4. Ele também é full. Olha aí, ó. Tocando bem, mano. Spiderzinho toca bem a full. Não tem pra discutir, mano. Spider toca bem. Aí, mais um som montado com o Spider. Ô, Spider, podia patrocinar os guri aí do canal, mano. Todo mundo aí montando com o Spider, né? Aí, ó. Essa música é massa, né? Olha que massa esse estrobo, mano. Esse estrobo aí. Ritmo. Que massa esse estrobo, mano. Curti mesmo. Um equalizador, pelo que eu tô vendo lá, acho que é um DQ1000. Igual que eu tenho nessa mira, posso estar errado lá dentro do carro, mas parece. Top mesmo, mano. Baita projetinho. Baita mesmo.
Ô, gurizada, aí, ó. Mais um montado com o Spider. Spider, patrocina isso aí, hein? Patrocina nós. Mano, top. Videozinho bem curtinho aí, 9 segundos. Mas top mesmo, mano. Essa aqui, ó. É de um cara aqui de Portão, até grava lá no mesmo lugar onde é que eu gravo os meus vídeos. Foi meu primeiro passageiro aí do Uber, mano. Ele acompanha aí todos os vídeos no canal. E aí, ó, triozão no Golfzão, mano. Golfzão top. Ali um MK3. Por conseguir mais um dia de vida. Um forte abraço pros amigos meus. Fortaleceu nós nessa louca vida. O lugar é massa. O lugar é massa, mano. O lugar aí é massa. Ó o gravezinho, mano. Bomber, upgrade. Mano, esses falantes não estavam aprendendo grave. Quem quer um falantezinho, mano? Aí, de baixo custo e com uma eficiência muito boa, mano. Um custo-benefício muito bom. Bomberzinho upgrade. Pioneer cara preta, mas o Pioneer ele já tem um custinho mais elevado. Aqueles Street, mano. Aqueles Street eu usava no meu carro, no Voyage. Cara, era top. Usava no estilo também. Ó, mano, vamos tá indo aí pro último som do vídeo. O Matheus Felipe de uma G6 vermelha linda, mano, com os farol do GTI. Cara, essa eu conheço pessoalmente, linda mesmo, dá uma olhada. Cara, olha a pressão, mano. Pressão, velho. Será que é essa 600, mano? Não é essa 600 que eu falei que não. Não, mano, não é 600. Não é 600. Mano, esses falantes aí não são 600, pode ter certeza. Não são 600, não. Deixa eu dar uma conferida aqui se foi todos. E foi todos. Mano, se você gostou do vídeo, curta, comenta, compartilha. Mano, se assistiu o vídeo até aqui, cara, deixa aquele like, por favor, que isso ajuda muito o canal. Videozinho aí tá ficando longo, vou estar trazendo mais vídeo aí nesse estilo pra vocês. Comenta aí se estão gostando desse estilo de vídeo. E é nóis, valeu, até o próximo vídeo, fechou!